Oi, gente! Eu tô aqui numa quadra e eu tô aqui pensando, quantos metros será que eu vou percorrer se eu der uma volta completa ao redor dessa quadra, que é retangular, ela tem o formato retangular. Você tem ideia quantos metros tem no comprimento e quantos metros tem na largura? E quer saber quantos metros a Giz vai percorrer em uma volta? Eu convido você a assistir essa aula! Vamos lá? Sabendo então que essa quadra tem 16 metros aqui no comprimento e ela tem 8 metros aqui na largura, eu medi, tá gente? Eu trouxe até a trena aqui para medir essa quadra então. Quantos metros então eu percorri dando uma volta ao redor dessa quadra? Vamos ajudar a Giz agora a calcular então? Vamos lá? Gente, tô tão cansada de andar naquela quadra lá. E aí, por falar na quadra, você já conseguiu calcular quantos metros que eu percorri em uma volta? Hã? Quanto que vai dar? Então vamos lembrar, a quadra, ela tem o formato então de um retângulo, né? Ela é retangular. E lembra das dimensões? O que que significa dimensão, gente? Quando falar, a professora falar, você vê numa atividade, dimensões significa então o comprimento e a largura da quadra, tá? Então eu tenho que o comprimento da quadra é 16 metros, que você anotou aí, e a largura aqui 8 metros. Então, como que eu vou descobrir agora quantos metros eu percorri ao redor da quadra? Então, fazendo isso, gente, eu estou calculando o quê? Eu estou calculando o perímetro, tá? Então, agora, se você vê um exercício aí na sua atividade que fale calcule o perímetro, você já lembra lá da quadra da Giz, que eu percorri uma volta, tá? Então, quando eu percorro ao redor dessa quadra, eu estou fazendo o quê? Estou calculando o perímetro. Que é o que? O perímetro é a soma de todos os lados de um polígono, tá? Nós estamos falando então de polígonos. E por falar em polígono, você assistiu a aula da Giz sobre polígonos? Deixo a indicação para que você possa voltar lá e tirar todas as suas dúvidas, certo? Entendeu bem então o que, que é perímetro? Vai saber fazer aí na sua atividade, não vai? Então vamos ajudar eu a calcular aqui para descobrir quantos metros que eu percorri, né? Então eu vou somar todos os lados, ó. Aqui é 16... Aqui é 8, aqui é 16, aqui é 16. Então, eu vou escrever, né? Como sempre, eu gosto de deixar tudo marcado para você estudar, entender o melhor possível. Então, o perímetro eu vou somar o 16 mais aquele 8, mais o outro 16, que é aquele 16 aqui em cima, vamos colocar, né? E esse 8 aqui do outro lado, ó, tá? Mais 8. Então, veja que aqui eu escrevi uma expressão numérica para representar o perímetro. Aí eu somo, faço a continha aritmética de adição. Como que faz a conta de adição? Pode fazer na ordem que você quer, ó. 16 mais 8 mais 16 mais 16. Ou você poderia ter pensado assim, ó. 16 vezes 2, você poderia ter feito, que eu sei que muita gente gosta de fazer isso, ó. Faz assim, ó. 16 vezes 2, porque não tem dois lados de 16? 16 vezes 2 vai dar 6 vezes 2, 12, vai 1, vai dar 32. E depois não tem dois lados de 8? Você vai fazer 8 vezes 2, que é 16. E agora você vai adicionar 32 ao 16. E 32 mais 16 vai ser 48. Então quer dizer que eu percorri 48 metros lá nessa quadra. Certo, gente? Ó, e se eu somasse aqui, ia dar na mesma, Giz? Claro que ia, ó. 16 mais 8, conta aí no dedo, são 24. 24 com 16, 24, 34, 40, com 8, 48. Tá vendo? Então eu posso fazer a conta de qualquer jeito que eu achar melhor, que você elaborar a melhor estratégia. Faz igual fez aqui de multiplicar esse com esse vezes 2, depois esse com esse e somar. Vai fazendo a soma aqui. Então vamos colocar o resultado também, que deu 48 também, né? Então veja o que eu mostrei pra vocês. Dois jeitos, né, diferentes de calcular o perímetro, tá bom? Aí você vai identificar aquele que você achar melhor. E daí vai medir a quadra aí da sua casa, daqui da escola. Ah, mas nós não estamos na escola, né? Mede a quadra de algum lugar do parque aí. Vê quantos metros tem de perímetro se você andar uma volta. Aí você pode calcular, ó. Se eu comer um sanduíche delicioso, eu vou então ter tantas calorias. Quantas voltas será que eu preciso dar na quadra para eu
queimar e eliminar essas calorias? Ó, dá pra pensar uma coisa assim também, não é? Então você viu como a matemática ela é utilizada na nossa vida, no nosso cotidiano? A gente passa despercebido, mas ela é utilizada, gente, tá vendo só? Então aqui eu dei um exemplo. Vamos fazer mais um exemplo agora de perímetro, que não é da quadra agora, mas eu trouxe um outro polígono pra você, pra calcular o perímetro. Vamos lá? Gente, e agora, como é que eu calculo o perímetro dessa estrela? De quadra no formato retangular eu passo para a estrela? Será que anoiteceu então da gente tá vendo as estrelas no céu? Ah, deve ser isso, né, gente? Para calcular perímetro de estrela. Ó, então essa estrela aqui, ela tem 8 centímetros cada lado. Pode medir que tem 8 centímetros, eu mesmo que fiz essa estrela, certo? E como agora eu vou calcular então qual é o perímetro dessa estrela? Lembrando que perímetro é a soma de todos os lados do polígono ali, tá? Quantos lados eu tenho nessa estrela então? Ó, vamos contar? Começa aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 lados. Então qual é a estratégia que você iria elaborar para calcular o perímetro dessa estrela? Fácil, não é? É só fazer 8 mais 8 mais 8 mais 8, não é? Fazer isso, ó. 8 mais 8 mais 8 mais 8 mais 8 mais 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Será que eu fiz 10 números 8 aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 números 8. Aí é só somar tudo, não é? Mas tem um jeito mais fácil de fazer, você tá falando aí? Giz, é claro que tem. Ela não tem todos os lados medindo 8 centímetros? E quantos lados que tem? Não são 10, ó. Aqui não tá representando, então, 10, número 8, 10 lados da estrela, não é? E aí, como que eu faço? Então é só fazer aqui a conta de 10 multiplicado pelo número 8. Porque como eu tenho 10 lados medindo 8, faz 10 vezes 8. Não precisa ficar somando tudo isso aqui. Mas se você quiser somar, você pode somar, gente. Mas olha que fácil. Quanto que é 10 vezes 8? 10 vezes 8 são 80 centímetros. Logo, o perímetro que representa aqui os lados da minha estrela é 80 centímetros. A unidade de medida de perímetro marca também outra coisa aí. Porque eu já corrigi a atividade de aluno escrevendo que a unidade de medida de perímetro que é centímetro quadrado. Não, centímetro quadrado seria isso aqui, ó. 80 centímetros quadrados. Vai ser somente centímetros quadrados, com aquele número 2 em cima, quando eu estiver falando de área, certo? Marca bem isso para você não errar, que aí o aluno fica confuso. Professor, é centímetro ou centímetro quadrado? Perímetro é centímetro, ou no caso, você viu da quadra, que era em metro, vai depender do jeito que tá dada a unidade de medida aqui. Aqui tá em centímetro, então o perímetro fica em centímetro. Você observou que lá o da quadra não estava em metro? O perímetro também ficou representado em metro, certo? Lá na aula que nós vamos estudar sobre área, aí nós colocaremos centímetros quadrados. Daí você já vai estar sabendo dessa dica, não esquece. Certo, gente? Então espero que você tenha gostado da aula da Giz, certo? De perímetro, né? Nós fomos lá na quadra, cansei até na quadra. E agora chegou a noite, né? Temos até estrela agora, né? E compartilhe o vídeo com os seus colegas para que todo mundo saiba o que é perímetro, para que não confunda mais, né? Combinado? E aproveita para se inscrever no canal da Giz, caso ainda você não seja inscrito, e deixe o seu joinha. E eu vejo você na próxima aula, gente. Tchau!